Olá, é uma alegria muito grande poder estar falando com você aí através do seu telefone, através do seu computador, do seu iPad. É muito bom levar até você a palavra de Deus e não somente a palavra como conceito. Nós levamos até você a experiência da palavra, a vivência da palavra. E este programa, ele está num formato muito especial, porque nós temos um convidado muito especial para compartilhar exatamente isso, essa vivência, essa experiência, essa prática da palavra de Deus. Portanto, eu quero convidar você a estar aí conosco, a permanecer até o fim deste programa. Eu tenho certeza que a graça de Deus vai tocar o seu coração e você vai ter os olhos do seu entendimento abertos, iluminados, para compreender alguns outros aspectos da vida cristã, do dia a dia, da nossa convivência com o nosso Senhor Jesus Cristo. Então eu quero convidar você a conhecer o Lucas. E aí, Lucas, tudo bem? Tudo bem, Pio. Para mim é uma honra, uma alegria estar aqui no teu programa. Me sinto muito honrado em estar aqui. A alegria é nossa de ter o Lucas aqui. Tem um texto da Palavra de Deus que diz assim: Tu, pois, meu filho, fortifica-te na graça que há em Cristo Jesus. A graça que há em Cristo. E o que de mim, entre muitas testemunhas, ouviste, confia-o a homens fiéis que sejam idôneos para também ensinarem os outros. Esse texto fala que o apóstolo Paulo, escrevendo a Timóteo, seu filho na fé, Paulo está dizendo o seguinte: Timóteo, eu ensinei você, eu instruí você, eu equipei você. Agora eu quero que você reproduza isso na vida de outra pessoa e essas pessoas reproduzirão na vida de outras pessoas e de outras pessoas. E esse processo funcionou de uma forma assim tão magistral, tão inigualável, que chegou até nós. 2000 anos depois, continua funcionando. Eu li esse versículo porque o Lucas, hoje, ele é o coordenador da FATEME. A FATEME é a nossa Faculdade de Teologia Ministerial Tempo Integral. Talvez você não soubesse disso, mas nós temos uma escola Tempo Integral. E esse texto é um texto áureo, um texto importante, um texto central na nossa escola. Então, Lucas, o Lucas hoje, ele coordena a nossa escola, mas antes você foi aluno, você passou lá 2 anos estudando interno. Conte para nós, por gentileza, um pouco dessa sua experiência de ter estado ali como aluno da FATEME. Bom, primeiramente, nós chegamos até a FATEME Integral, eu juntamente com a minha esposa, somente eu e ela, já casados, né, novos em idade, mas já com um desejo muito grande de servir a Deus, servindo pessoas. Um desejo ardente no nosso coração desse chamado. Chegamos na FATEME Integral, onde pelo período de 2 anos nós cursamos a escola. Fomos imersos, expostos à revelação da Palavra de Deus, ministrada por homens e mulheres cheios do Espírito Santo de Deus dentro daquela escola. Valeu a pena esse tempo de preparação? Valeu a pena esse tempo de preparação. Depois você continuou na escola como estagiário? Exatamente. Depois eu tive a honra, o privilégio, a oportunidade de estar fazendo estágio dentro da escola mesmo. Eu costumo dizer o seguinte, Pio, que não existe oportunidade perdida. Sempre alguém irá aproveitar essa oportunidade. E quando fui oportunizado a estar ingressando para fazer o estágio, eu e minha esposa, nós sentimos da parte de Deus a convicção do chamado de Deus e falamos, essa oportunidade nós não vamos perder, nós vamos nos agarrar a essa oportunidade e vamos lá, que vai ser bênção para as nossas vidas. Como que é o dia a dia de um aluno interno numa escola como a FATEME? Como que é a estrutura do local? Como que está composto, né, a escola? Está inserida dentro de que estrutura? Qual que é o ritmo ali? Hoje nós temos a disposição da escola, é uma estrutura fantástica, viu? Uma estrutura fantástica de um hotel campestre. Uma escola que funciona dentro de um hotel campestre. Lá dentro desse hotel nós temos as suítes disponíveis para os alunos, temos casas disponíveis para famílias com filhos, para estar estudando, para estar sendo alimentados pela Palavra de Deus, uma estrutura bem joia, bem legal.
Biblioteca, refeitório, área de lazer. Temos uma biblioteca com mais de 2.500 itens dentro dessa biblioteca. Nós temos duas salas de aula para treinamento dos líderes dentro da sala de aula, equipadas com televisores, com monitores, com a carteira confortável. Nós temos uma área de lazer completa, com piscina, um campo de futebol, uma quadra poliesportiva. Nós temos uma estrutura também com um restaurante dentro dessa faculdade. Nós temos um restaurante hoje que nos serve as principais refeições do dia, o café da manhã, o almoço e janta. Portanto, toda a alimentação do aluno, ela é preparada, ela é supervisionada por um chefe de cozinha, por nutricionista, por profissionais capacitados para que o aluno chegue na escola e preocupe-se somente em receber a revelação da Palavra de Deus e ter a sua vida transformada. A carga horária, como que funciona? O aluno levanta de manhã, de domingo a domingo, quais os dias de aula? Como... Funciona da seguinte maneira, de terça a sexta-feira pela manhã, os alunos, eles se despertam às 6:30 da manhã. Este é o horário deles, que eles fazem o seu devocional particular. Cada um faz o seu devocional. A partir das 7:15 temos o café da manhã e às 8 horas da manhã nós temos o devocional coletivo, com todos os alunos juntos. Né? Cada dia, cada manhã, um aluno diferente traz um devocional, um pensamento, no qual nós temos a oportunidade de louvarmos a Deus juntos. Às 8:20 começam as aulas e vai até ao meio-dia. Essa é a rotina dos alunos de terça a sexta-feira pela manhã. As aulas então de terça a sexta? Terça a sexta-feira pela manhã. À tarde, à noite? À tarde e à noite, os alunos são inseridos em trabalhos práticos. Trabalhos práticos esses concernentes dentro da chácara, como serviços gerais, porque nós temos uma seguinte máxima que nós carregamos. O líder que não serve, não serve. Um líder que não tem no seu coração a essência, a disposição em servir as pessoas, não serve para nada. Então, essa metodologia, essa pedagogia é para implantar essa essência dentro deles. Que eles, acima de tudo, vieram ao mundo para servir as pessoas, assim como o Filho do Homem, que não veio para ser servido, e sim para servir. À noite, horário de biblioteca, tempo de oração, cultos. Temos cultos, temos um culto na semana que nós chamamos culto dos alunos. É o culto no qual nós delegamos um aluno como pastor da igreja. E ele que desenvolve todas as atividades, delega quem vai fazer a liturgia do culto, todo o aspecto de estrutura da logística do culto, ele desenvolve, escolhe quem vai ministrar a palavra. Nós temos uma reunião de oração coletiva, no qual nós desenvolvemos vigílias de oração, temos tempos preciosos de oração em conjunto. Nós temos também projetos, no qual os alunos eles desenvolvem projetos na casa das pessoas que moram em volta da faculdade. Projetos como visitas, projetos como estudos da Palavra de Deus na casa dessas pessoas. E então eles colocam isso em prática. O tempo de biblioteca, eles têm um tempo precioso na biblioteca também, que durante a semana varia em turnos da tarde e também em turnos de manhã, ao sábado pela manhã, por exemplo, e também turnos à noite, conforme for a agenda deles. Eu sei que existe bastante, mas bastante, informações ainda para o Lucas passar para a gente, por isso quero convidá-lo a voltar no próximo programa, na próxima semana, para continuar compartilhando um pouco disso que ele já está compartilhando conosco. Eu gostaria que você, olhando para aquela câmera, falasse um texto bíblico, um versículo, colocasse isso de repente para um casal, um jovem, alguém que pensa em se preparar também para o ministério, para o serviço do reino. Então, lança um desafio, um encorajamento aos nossos ouvintes aí. Amém. Queridos, você que está nos ouvindo, você que está nos assistindo nesse momento, tem um texto bíblico que foi um texto que me chamou a atenção, que Deus falou muito comigo, para estar indo até a Fatema Integral. Esse texto encontra-se em Isaías, capítulo 6. Você pode estar acompanhando aí na sua Bíblia. E diz assim esse texto, a partir do versículo 7.
e com a brasa tocou minha boca e disse: eis que isso tocou os teus lábios, e a tua iniquidade foi tirada, e perdoado o teu pecado. Depois disto, ouvi a voz do Senhor que dizia: a quem enviarei? E quem irá por nós? Então disse eu: eis-me aqui, envia-me a mim. Esse texto chamou muito a atenção minha e da minha esposa, há 5 anos atrás, quando Deus nos chamou para estar indo até a Fatema Integral. Eu quero encorajar você. A palavra de Deus está escrito que a seara é grande, mas poucos são os ceifeiros. Eu quero encorajar você, casal, você que tem a sua família, a estar fazendo essa escola. Poucos são os ceifeiros. Eis que o Pai está procurando ceifeiros para a sua obra, colaboradores da sua obra, para cooperarem com a sua obra juntamente com Ele. Por isso eu quero desafiar você, você que sente da parte de Deus um chamado que arde em seu coração, um chamado para mudar a vida das pessoas, para transformar o mundo. Fale uma vez esta oração: Senhor, eis-me aqui, envia-me a mim. O eis-me aqui talvez você já tenha dito muitas vezes, em muitos encontros em sua igreja, em muitos retiros, mas agora falta você dar um passo de preparação, de preparação. Deixa eu lhe falar mais uma coisa para encerrar, para concluir. Eu quero lhe dizer algo: quanto maior for o seu treinamento, melhor você vai alcançar o resultado. Deixa eu repetir isso: quanto mais intenso for o seu treinamento, mais fácil, com maior facilidade você vai alcançar o resultado. Fique na paz de Cristo Jesus. Amém. Uma alegria muito grande estarmos falando com você através do programa A Igreja em Sua Casa. Você pode mandar o seu e-mail abatv@aba.org.br. Pode compartilhar com facebook.com/aigrejaemsuacasa, tudo junto. Eu tenho certeza que você poderá abençoar, edificar um amigo. Eu quero fazer a menção aqui de alguns e-mails, alguns pedidos de oração. Temos aqui Laurinda fazendo um pedido de oração pela sua família e paz. Nós temos aqui também Regiane, nós temos aqui Roseli Santos. Nós com certeza vamos orar agora por você, e esses pedidos também vão para o nosso ministério de oração. A palavra de Deus diz que a oração de um justo, ela é poderosa e ela é eficaz. Vamos orar nesse instante. Pai de graça, Pai de amor, muito obrigado pelo privilégio que nós temos de levar esta palavra de fé, esta palavra de ânimo, essa palavra de oportunidades dadas pelo Senhor a nós. São dezenas e dezenas e centenas de pessoas que estão conectados conosco, estão nos assistindo nesta hora. Senhor, estenda o seu braço forte, a sua mão de graça, toque nesse coração, trazendo saúde no físico, na alma, no espírito, libertando o Senhor de todo e qualquer amarra do inferno. Declaramos essa pessoa livre para ser quem o Senhor quer que ela seja na obra do Senhor sobre a face de toda a terra. Com gratidão, Pai, em nome de Cristo Jesus. Amém. Como eu disse para você, Lucas vai voltar então no próximo programa. Vamos continuar conversando, batendo um papo sobre a Fatema Integral. Eu tenho certeza que você jovem, você casal, não importa a sua denominação, você poderá ser equipado, você poderá ser treinado, capacitado para melhor servir o Senhor. Deus abençoe você, fique na paz de Cristo Jesus.